Oi, pessoal. Hoje eu vou fazer uma receitinha que eu nunca fiz, mas eu vou fazer para ver se fica bom, tá? Eu vou usar berinjela, azeite, orégano, sal, tomate e presunto e mussarela, tá? Ao invés de colocar o presunto e a mussarela, pode pôr queijo também. Eu vou usar o presunto e a mussarela. Eu já lavei a berinjela, agora eu vou cortar em rodelas, vou cortar o tomate também em rodelas, tirar a semente, mas para quem não quer, pode deixar com a semente. É que eu não gosto de tomate com semente, eu sempre tiro. Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, aqui estão os ingredientes que eu falei para vocês, tá bom? E eu vou começar a fazer. Eu cortei a berinjela em rodelas e piquei o tomate em rodelas, só que eu tirei a semente, mas quem não quiser não precisa tirar. Agora eu vou passar azeite na berinjela, só vou pingar azeite nela. Em cima do tomate eu vou colocar sal, orégano, depois eu vou colocar o presunto e a mussarela, mas eu vou mostrando. Ó, coloquei a berinjela, azeite, tomate, orégano, sal, pedacinhos de presunto e mussarela por cima e por último eu coloquei mais orégano. Agora eu vou levar no air fry, pré-aquecido por 200 graus, 5 minutos. Depois eu coloco as berinjelas, deixo mais 10 minutos na potência 200 e vou olhando e vou mostrando para vocês. Olha, deu 200 graus, pré-aqueci por 5 minutos. Agora eu coloquei elas aqui, ó, deu certinho o tamanho. Eu vou levar por mais 10 minutos 200 graus. Depois eu volto para ver como que tá. Ó, deu 10 minutos depois que eu coloquei aqui na potência 200, vamos ver como que tá. Ah, até embaçou, ficou douradinho, o jeito que eu queria que ficasse. Agora eu vou colocar num prato para mostrar para vocês. Prontinho, pessoal, olha como que ficou. Agora eu peguei um pedacinho menor para eu provar, para falar para vocês se ficou bom. Então eu deixei 200 graus pré-aquecendo por 5 minutos. Depois que eu coloquei as berinjelas, eu deixei mais 10 minutos na potência 200. Mas tem que ir dando uma olhada para não queimar. Se eu deixasse mais um pouquinho ia queimar, então ela ficou no ponto. O cheiro tá muito bom. Eu nunca fiz assim. Então eu vou provar, deixei um pedacinho menor para provar, para falar para vocês se fica bom. Acho que pode fazer com molho de tomate também, viu? Só que eu preferi colocar só o tomate. Eu não sou chegada em muito molho não, tá? É muito bom. Eu pensei que ela fosse ficar dura, né? Porque eu fiz ela crua, eu não cozinhei ela antes. Mas o azeite que eu coloquei por cima já deixou molinho. Eu gostei, tá? Quem já fez assim, deixe nos comentários. Se vocês fizerem, depois vocês me falam se vocês gostaram ou não, né? Pode ser que algumas pessoas não gostem. E eu gostei. É isso aí. Aqui é sempre receitinhas fáceis e rápidas. Até mais, fiquem com Deus e bye bye. Não se esqueçam de compartilhar os meus vídeos, deixar seu joinha para me ajudar, tá bom? Bye bye.